tarde, minha gente. Como é que vocês estão? Está tudo bem disposto e com saúde? Nós estamos bem dispostos e com saúde. Graças a Deus, né? Desde a sexta-feira, e até começando agora aqui da tarde, teve numa volta o Fernando a almoçar às três, e é preciso de os olhos vão a coisa mais dele na hora do almoço dele, que ele tem 2 horas de almoço, e a gente vai resolver uma coisa, depois ele regressa ao trabalho. Vamos tomar aqui um cafezinho, já está quase na hora de sair, a nossa saúde e a saúde de todos. Lá vai eu. Maravilha, hein? Agora o sítio aqui, onde eu tirei os dentes, já não está dolorido, os comprimidos. Está tirando aquela infecção que eu tinha aqui, de me pisar aqui esfogo, mas pronto. Paciência, mais dente, menos dente. Primeiro se eu ver que não quero passar de ovos. Os dentes, para mim, não me importa. Mas sabe quando a gente quer comer, a primeira coisa a agarrar na comida é os dentes da frente. Depois a gente mastiga os dentes dos lados, né? Mas pronto, mas eu não estava suportando as duas para comer e assim foi melhor. Depois mais para a frente a saber como é que se vai amanhã esses dentes para aqui. Então já agora eu vou dizer de uma vez, eu vou aproveitar, eu só tenho mais 4 dentes aqui, 2 aqui, outro aqui e outro aqui atrás. Aqui para trás eu não tenho nada, já tinha tirado aí uns tampos atrás, que eu estava a me queixar e fui tirando e fui ficando sem dentes. Mas se tiver de meter aqui principalmente na parte de cima, você é uma placa inteira, para não estar a meter vergas, que dentes com vergas para mim. Acho que não se percebe bem. Se eu for meter com vergas, eu não tenho os outros dentes para aguentar as vergas. Só tenho um aqui atrás, outro aqui e esses dois aqui. E acho que não vai dar muito certo. Assim se eu meter a placa de cima inteira de vez e já acabei. Mas quando é que doer? Já são 2h20 da tarde e agora vim para Bosta com o Fernando, que está quase na hora do almoço. A gente vai resolver isso que está a resolver e depois então é de regressar para casa, ok? Então até já, que já estou de partida. Bom, e agora estou de regresso a casa. Eu vim aqui para o Teatro Novo. Vim aqui agora passando aqui a Canada da Abelheira. Está mais perto. Um pouco mais de subida aqui o Teatro Novo, mas o caminho é mais curto. Se fosse lá para baixo para a estrada, era o dobro da longura. Eu não gravei ali porque já tomou vacina, mas aquilo é só para subir. Aqui é muito mais fácil de gravar, porque já tomou também uma árvore que passa muito carro. Tanto faz para baixo como para cima. Está às vezes, não sabe onde é que há se meter, às vezes aqueles sítios não estão para ser. Onde passa três carros ao mesmo tempo e para baixo e para cima que é mais perigoso. Thank you.
são puta agonia disso. Isto agora daqui para casa é um pouco. Um quarto de hora mais ou menos. Tem em casa. E se fosse ali para baixo, ele levava mais de meia hora. Já tenho o tamanho, não é muito comprido. É curto, é empinado, mas é curto. Ali para baixo, pela Rua do Rosário, é muito comprido. Até chegar ali ao Vale de Neve, 20 minutos não dá. Ali da Grossa da Cadema. Leva 20 minutos ou mais. Veja, ainda falta a minha rua toda para cima. Não está solo, mas está agoniado. Está a Ribeira Grande lá ao fundo. Agora eu sou mais acessibilizinha aqui, eu vou dizer pouco. O resto são para direito. Depois soube mais uma lombazinha e estou em casa. Eu já vi aqui a Mouras Pretas. Já a semana passada tinha visto. Não muitas ainda, mas já tem. Daqui mais uns dias estamos já a Uva Branca Maduro. Às vezes tinha gosto, há pessoal que estão assim, letadas de uva branca. Já não estão as uvas, já apanhou tudo. A uva branca é uma uva que amadurece depressa. Para não deixar perder, os apanho, senão elas começam a cair. Está aqui de maçarocas de milho. Está carregadíssimo de milho. Estão bastante milho e esse salado também é bem grande. A bala está lá o copo de cima. E acho que ele está tudo com milho. Mas quando eu chegar ali mais à frente, eu mostro ali.
Gostavam de botar aqui de milho para esse animal. Olha, de velho ali um bocado, porque estão os montes ali, mas outro peixe continua o milho. Está bem grande a sarrada. Até chegando aqui à Rua da Cruz de Pó. Não, para cima é a Rua da Cruz de Pó. Para baixo é a Rua de Nossa Senhora da Conceição. Esta casa aqui é Vila Leonor. Oh, está aqui marcada. Vila Leonor. Para vós que me disse. Oi, oh, Nossa Senhora da Conceição. E para a frente, claro que é Canada da Abelheira. Não havia se chamar canada, havia se chamar a rua, aqui são uma rua. Uma canada não é assim, uma canada é uma coisa de estreitinha. Já vi, já estou quase em casa. Oh, daqui ainda dá melhor para ver a Ribeira Grande. Que aqui é mais aberto. Os canarinhos aqui estão amarelos. Eita, amarelos, parece que sejam umas duas. Vamos agora direto para casa. Aqui é um costaneiro. Já está começando a dar os ouriços. Tão pequenos que isso ainda. É lá para outubro, novembro. É que estão castanhas, mas aqui para cima está bem carregado. Não dá para ver porque ainda estão pequenos. Isto aqui é uma roseira, ó. Rosas brancas, mas estão pouco castanhas. Tem ali mais vezes outros botãozinhos que vão começar a abrir. Mas estão pouco castanhas. Aqui está bom fechinho, bosta essas árvores.
Tá quase em casa. Oh, estas hortênsias aqui estão bem bonitas. Oh. Está bem carregado. Oh, estas aqui também são bonitas. Este azul assim é bem bonito. E são por cheio dessas hortênsias com essa cor. Oh. Olha, mais escura, está mais clara. Bem bonito. Pronto, agora vou desligar a câmera. Da minha parte, o meu muito obrigado. Todos estão em uma sexta-feira. Um grande fim de semana para todos. Um grande abraço e até amanhã, se Deus quiser.